No meu ouvir, muito bom dia. Muito bom dia, aí sim. Sejam todos bem-vindos ao Informay TV, qual sua primeiríssima informação do dia. Meu nome é Rafael Figueiredo, eu sou analista CLIA Corretor e estou aqui para comentar o Panorama de Mercados para a sessão de hoje, segunda-feira, dia 21 de março de 2016. Vamos começar falando, como sempre, dos mercados internacionais, é, que vem tendo um comportamento um pouco mais ameno, um comportamento misto nesta madrugada. Começando pela Ásia Oceania, bolsa em Tóquio, o principal índice Nikkei fechou em queda de 1,25%. O principal índice em, na bolsa em Hong Kong fechou em leve alta de 0,06%. E o principal índice na China, o Shanghai Composite, com alta de 2,2%. As ações chinesas subiram após autoridades relaxarem controles sobre margens de empréstimos de corretora. Olha a minha carinha quando eu falo margem de empréstimo de corretora a gente já viu isso há um tempinho atrás tá que isso foi levado a zero houve uma certa bolha a bolsa explodiu e depois na mesma magnitude que subiu também caiu a gente já viu isso isso é uma coisa que a gente tem que olhar com um certo detalhe e guardar para as próximas sessões tá minério de ferro avança com sinal de retomada de demanda por imóveis isso é uma informação relevante Saiu dados do imóvel nessa semana, nesse final de semana, veio acima do esperado. Minério acabou ganhando força e fechou com uma boa alta, uma alta inclusive é, bem expressiva é, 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 no dia de, na, na madrugada de hoje. Minério de ferro, aquele de 62%, né, fechou a 58,82%, com uma boa alta de 2,3%. Petróleo vai operando no terreno negativo, WTI operando em queda de 1,32% e o do tipo Brent operando em queda de 0,12. o petróleo ele cai no segundo dia Nova York com aumento das sondas de perfuração ativas dos Estados Unidos pela primeira vez em três meses metais mantendo seus seu comportamento misto dólar se valoriza frente, é, frente é, perdão dólar se valoriza levemente contra a maioria das moedas emergentes HAND lidera perdas e o peso mexicano lidera a alta Bom, Hoje tem, uma, hoje tem a pesquisa focos como agenda principal, mas é aquela coisa, é, a pesquisa focos é, é, é a única coisa que eu não consigo passar o dado aqui em tempo real para vocês, porque é muita informação, e no momento que está saindo eu estou começando o um money call. É, e não dá para simplesmente ficar lendo aqui tudo, porque são vários dados e isso pode atrapalhar inclusive no tempo. Tá? Mas lá na minha sala de análise certamente eu falarei do, do, da pesquisa focos e saber as previsões. De final do ano na pesquisa Fox, que é a pesquisa dos analistas consultados pelo Banco Central, analistas economistas, para mostrar se é, o mercado é, está relaxando com o dólar, se a perspectiva é de mais alta para o final do ano, ou de queda de atividade econômica, da inflação. E isso vai acabando, vai balizando as expectativas. Para a agenda de hoje, nós temos o índice de, da atividade do FED de Chicago, um índice relevante. Esse dado sai agora às nove da manhã. E depois tem às 11 horas da manhã, que é o Vendas de Casas Pendentes. Que é o um dado também relevante, quer dizer, são só esses dois dados que tem para sair. A agenda é um, razoavelmente um pouquinho fraca amanhã, que começa aí um turbilhão é, é, de notícias, começando pelo PMI, mas isso é só amanhã. Para a sessão de hoje, realmente a gente tem um pouquinho mais de calmaria. tá Bom, é, o que, que a gente tem que ficar ligado? Hoje, né? A partir de hoje, Polícia Federal cumpre sua 25 fase da Operação Lava Jato em Portugal. Pela primeira vez, a Lava Jato saiu é, do, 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 do Brasil. Gilmar Mendes suspendeu a posse de Lula é, e devolve o caso para o Sérgio Moro. Ou seja, é, a preocupação com Lula volta a aumentar é, por conta de toda a investigação de tudo que está acontecendo, né? A AGU Obviamente, os advogados do Lula entraram, é, é, pediram a suspensão contra a nomeação de Lula e os advogados entram com recurso no próprio STF para é, ir também contra a decisão de Gilmar Mendes. Outra informação relevante é que o Banco Central tá okay, decidiu retomar leilões de swap reverso após três anos com oferta até de 20 mil contratos. O cara virou a mão. Né? Dólar lá 4,20 ele fazia swap, vender com promessa de compra lá na frente. Agora ele fez o contrário, agora ele compra com promessa de venda lá na frente. Ele está sendo inteligente, né? ele vendeu o lote lá em cima, o dólar caiu, é um fluxo o vendedor. O próprio Banco Central está acreditando que o dólar vai cair, por isso que ele está ali começando a comprar. Está numa situação já inversa, está certo? está fazendo dinheiro com isso? O governo precisa de dinheiro, o Banco Central, precisa de dinheiro. Tá fazendo dinheiro com isso, tá? Então, é, então, é, faz operações que a compra de dólar futuro, o que eu é contra e o que ocorre contra o swap normal, tá? Ok. Ele vai acolher as apostas de meio-dia 10 até meio-dia 20. Os resultados começam a sair a partir de meio-dia e meio. -dia meio. Essa é uma informação relevante. Outra informação e última também. É a questão do apoio do impeachment da Dilma, que chega a 68%, conforme o Datafolha. Isso é outra informação também muito forte, altamente precificada na bolsa. O mercado também acreditando aí, eu diria que o mercado está mais de 70%. Uh, o futuro americano, aquele 24 horas USP 500, vai trabalhando em alta de 0,05%. Tá ok? Em dia de calmaria, agenda fraca, é o que eu acredito que vai ser por aqui também. Por falar nisso. Vamos dar uma olhada aqui no gráfico do índice Vespa? Olha só, pessoal, a gente na semana passada conseguimos ultrapassar essa região de resistência aqui que é muito, muito forte. Saldo de volume continua ainda bem bom, né? Porque segue fazendo máximos atrás de máximos. Largou um queador de definição chamado Doji no momento em que tem essa resistência aqui, tá? Então, olha só, o que que a gente tem aqui, né? O é, que que a gente pode Olhar aqui, nós temos uh, um, um próximo a resistência 53.300 pontos. volta a lembrar vocês que ontem, no domingo com o Rafi, eu voltei a fazer essa projeção para os 53.700 pontos. Ou seja, ainda acredito na tendência de alta, ainda acredito que o mercado deva seguir em frente, mas ainda muito pelo comportamento do cenário político e do noticiário que vem por aí e não por conta. Uh, e não por conta uh, de notícias econômicas, tampouco um de balanço de empresas. Tá? A gente tem como agora a antiga região de, de resistência que agora é suporte, no 49.700. Que se for perdido, abre caminho para mais queda aqui, voltando para 46,500. Então, esses para baixo são os pontos mais relevantes, para cima é a máxima de sexta-feira, 51.300, depois 53.700 pontos. Galerinha, a semana começa bem devagar, em ritmo lento, não porque uh, não porque o mercado está ruim. Pelo contrário, ontem eu fiz um estudo específico sobre a volatilidade no mercado e a gente pôde perceber que essa volatilidade está bem lá, quase próximo do topo da volatilidade do, do rali eleitoral em março de 2014. Isso faz com que tenha comportamentos específicos. O primeiro... Os, o, o, nós tive, temos um forte rally. Nesse rally, os preços não saem de perto das máximas do dia. Né? Nós temos um movimento que se retroalimenta porque ninguém espera para acontecer. Então, se está indo comprando, o cara compra também vai. Acaba sendo um efeito manada muito forte porque a volatilidade está alta e os riscos também estão tão altos quanto eu fiz esse estudo ontem, inclusive apliquei o índice VIX ao EWZ, né, para calcular a volatilidade também do Ibovespa aplicada a metodologia VIX também que está com uma formação de bandeira se romper ali também teremos um novo cenário de estresse. então é uma coisa para ser observada com muita, é, com muito carinho e com certa preocupação porque não é um mercadinho para você achar coisas, ah, eu acho que vai subir, não é para você é, ficar numa, não é o um mercado ali para você ficar à deriva, né? Acho quanto mais esperto você tentar ser e achar que o mercado está na sua mão, pior fica, né? Então é o um mercado de operação sniper, né? Você fica na trincheira, sai para dar um tiro certo e volta para a trincheira de novo, Mas, não se expõe lá fora da tricheira o tempo inteiro, porque o mercado costuma não perdoar tal comportamento por conta desse índice de volatilidade que a gente estudou ontem, no domingo, com o Rafi, que está todo mundo mais que convidado a assistir a gravação para entender exatamente do que eu quis dizer. Tá ok? Seriam essas minhas palavras. Desejo a vocês uma excelente semana, boa segunda-feira, tudo de bom, bons negócios. Eu volto amanhã, às 8h35 da manhã, para mais uma Money Até lá. Tchau.